Uma única música que o faz cantar é uma música chamada Santa Lucia. Exatamente. Podemos ouvir um bocadinho, por favor? Oh, Júlio, se me cantar este refrão... É Caruso? Não, não, não. Este não é. Este não sei quem será. Não sei quem, também assim de cor. Não sei se é o Beniamino Gigli, se várias, é o Pavarotti, se é... Sabemos que é napolitano. Sul mare lucica, l'astro d'argento, la ci dell'acqua, prospero il vento, dicine lacrima, barchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia. Giulio Isidro!